Sejam bem-vindos ao canal Pisa Meu. E aí, prontos para mais um vídeo? É isso aí, ó. Dá uma olhadinha nisso que está na tela. Semana passada, nós iniciamos a série Caminhões do Euro Truck Simulator. Né? Nesse caso, da versão 2. Eu comecei com o Renault, o T440. Até se quiser dar uma olhadinha aí, tem o... No final vai estar nos cards lá o atalhozinho para você poder entrar. Ou melhor ainda, entra no canal, dá uma olhada nos nossos vídeos. Segunda-feira a gente solta trucks. Terça-feira, vídeo de fazenda, né, de simuladores. Quarta-feira, volta rápida e falamos sobre jogos. Estamos agora com a série, né, os circuitos da GT3 no Assetto Corsa Competizione. Está bem legal lá, a gente conhecendo os circuitos, são circuitos bem legais. Depois, na quinta-feira, dicas, a gente fala sobre DLCs, mods, skins. Também falamos sobre categorias. Semana passada a gente considerou uma categoria que é muito legal e acessível, que é o kart. Se você quer conhecer um pouquinho de kart, quais são os tipos de kart, né, pelo menos as principais categorias de kart, dá uma entradinha lá, tá bom? E esse aqui, como eu já falei, na segunda-feira a gente iniciou e hoje a gente vai continuar, né, esses vídeos. Lembra? Tá inscrito, não tá? Se inscreve aí, não perde tempo não. Deixa um joinha aí também, que ajuda a fortalecer o canal. O canal é pequeno, mas tem muito conteúdo. Atualmente nós temos mais de 100 vídeos, temos cento e tantos vídeos feitos para vocês, para a diversão de vocês e informação. E na sexta-feira passada, o último vídeo nosso foi esse aqui, ó. Você conhece esse simulador? Race Room, né? Será que vale a pena? Né? Tem muita gente que coxa o nariz, fala, poxa, mas o conteúdo dele, a maioria é pago, o jogo é gratuito, tá? E tem bastante, umas coisinhas legais ali no gratuito ainda. Mas tem o pago, que é mais legal ainda. Mas deixando de enrolação, vamos lá para o nosso Euro Truck. Eu estou aqui com um perfil que eu tenho. E a gente vai dar uma olhadinha em trabalho. Essa série consiste em escolher um caminhão aleatório, vamos dizer assim. Falar um pouco sobre ele, ó. Nem ficha técnica, nada eu vou ter do caminhão, hein? Então deixa eu pegar aqui, ó. Pera aí, vamos pegar aqui. Então vamos pra parte final aqui, ó. Que vocês acham então da gente andar de Mercedes na Inglaterra? Opa! Ahá! Liverpool! Vocês estão lembrados quem que é de Liverpool? É isso aí, foram os Beatles. Vamos pegar aqui, óleo de motor. NBFC, o nome da empresa. Acho que vocês estão estranhando um pouquinho o cenário aqui que mudou. Né? Cadê o meu volante? O meu volante, na realidade, é esse aqui agora. Ó. Eu vou mostrar para vocês. Ó. Olha o que a Gridburn gentilmente cedeu. Esse volante é top. Para corrida, vocês não fazem ideia. Tem um espaço aqui, ó, no meio dele. Você põe um celular e põe o Dash Hub, né, que você coloca os detalhes, né, tipo conta giro, troca de marcha, é bem legal. Muito bem, vamos continuar? Ui, esqueci que aqui na Inglaterra é tudo invertido. Aí, farolzinho. Vai pertinho, ó. Ó, mas ó, como eu falei, eu prometi. Esse é um caminhão. É um Actros da Mercedes. Deixa eu ver qual que é esse aqui, ó. É o 1852. Ó, ele já faz parte do Euro 6, que é
umas normas europeias lá de poluição, esse tipo de coisa. Ó, esse caminhão é muito legal. Ele, quer ver, ó, vamos voltar aqui pro interior dele, ó. Ó, o painelzinho dele. Ele já é aquele câmbio automatizado. Ou seja, o motorista não faz nem esforço. Ó, olha o espaço interno dele. Aí você tem ali a cama do ajudante lá em cima. Ó, aqui em cima você tem, ó, rádio, né? Você tem, sei lá se é rádio PX aquele ali. Nem sei se usa mais, né? Acho que poucos motoristas utilizam ele. Mas é um caminhão que mostra que ele deve ser muito confortável. Então, o legal desse jogo é isso. Você consegue dirigir vários caminhões. E é aquela história, né? Você vai vendo qual que é melhor. Aí quando você tem a grana para comprar, você pega, você já escolhe. Pô, eu quero tal caminhão, que eu me adaptei melhor. Então vamos lá. Opa, peraí. Se não soltar o freio de mão, né? Olha, falar a verdade, esse volante aqui, ó, ele é bom pra corrida. Agora, pra dirigir caminhão, é a primeira vez que eu tô dirigindo ele, tá? Eu não testei ele ainda. Inclusive, deixa eu ver as posições dos volantes. Ó, lembrando que a gente tá na Inglaterra. E... aqui, ó. Então na Inglaterra é o contrário, né? Você tem que andar à esquerda. Ó, o balanço do volante aqui é diferente. Aí, ó. Legal, hein? Agora eu vou ter que entrar na empresa ali na frente. Ah, vou acionar o espelho aqui, porque imagina só. Aí, ó. Vocês viram a alavanquinha ali, ó? Ó, a alavanca ali, ó. É muito top. Ó, o carrinho de polícia. Vocês sabiam que a polícia na Inglaterra, eles não andam armados? Estranho, né? Ó, agora tem que entrar aqui à minha direita. Oi, filho, não vai bater não, não bate em mim não. Rapaz, isso aqui, ó. Ó. Viu? Dá uma olhada nisso. Esses negros são doidos. Esses mãozinhos aqui, ó. Ó, dá um enter. Vamos ver o grau de dificuldade aqui. Conforme for, já pula. Ah, vamos tentar estacionar assim, né? Enfiar o caminhão naquele vãozinho ali, ó. Ó, agora aqui, ó, a gente vai tentar. Rapaz, enfiando a cabeça pra fora aqui, ó. Você acha cabeção pra fora pra poder estacionar o caminhão? Só tô passando, raspando aqui, ó.
Será que vai? Rapaz, não deu nem pra ver os Beatles. Ah, estacionei, ó. Até que eu não tô tão ruim assim, né? Ó, lembrando que nós temos vários cursos também. Dá uma acessada nos links aí. Ó, tem curso para você mexer com computador, Excel, edição de vídeo, violão, curso de línguas, né? Se você quiser aprender inglês, ó, você quer visitar Liverpool, né? Aprenda inglês. Senão você vai passar vergonha aqui e não vai pedir nenhuma água. Também tem cursos, né, para você mexer, trabalhar com carro, né, venda de carro e tal. Dá uma acessadinha aí, tem coisa bem legal aí para você. Beleza? Obrigado aí por ter ficado até agora no nosso vídeo, né? E sejam sempre bem-vindos ao canal Pisa Meu!